Este programa é livre para todos os públicos. Seu amor me alcançou, numa cruz me resgatou, no teu sangue me lavou, livre sou. Vamos ficar de pé? O perdido encontrou, o perdido encontrou, tua graça me alcançou, tua graça me alcançou, meus pecados perdoou, livre sou, livre sou. Seu amor me alcançou, numa cruz me resgatou, no teu sangue me lavou, no teu sangue me lavou, livre sou. O perdido encontrou, o perdido encontrou, tua graça me alcançou. Solta a voz, meus pecados perdoou, livre sou, eu me rendo a ti, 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 Salvador, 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 tua cruz me salvou, Salvador, Salvador, teu amor me resgatou. Que alegria estarmos diante da presença do Senhor. O teu amor me alcançou, o teu amor me salvou, Jesus. Ergue teus braços agora e, como você cantou, vai se rendendo a este Deus. Se renda a este amor, se renda a este amor. Aonde quer que você esteja agora, vai se rendendo a este amor, vai se rendendo a este amor de Pai, vai se rendendo a este amor de Deus por você. Eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, Senhor, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, Senhor. Só você, eu me rendo, eu me rendo. Com teu coração, eu me rendo, eu me rendo, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, Senhor, eu me rendo a ti, eu me rendo a ti, Senhor, eu me rendo a ti, Senhor. Vai se rendendo ao Senhor essa noite. Eu quero render o meu coração a ti, Jesus.
Quero render minha vida a Ti. Tudo que eu tenho é Teu, Jesus. Eu Te entrego o meu coração. Eu Te entrego a minha alma. Te entrego a minha família. Vai entregando tudo para Jesus. Vai rendendo tudo a Jesus. O Teu amor me alcançou, Senhor. Eu me rendo, eu me rendo. Seu amor me alcançou, numa cruz me resgatou, no Teu sangue me lavou, livre sou. O perdido encontrou, Tua graça me alcançou, meus pecados perdoou, livre sou. Eu me rendo a Ti, eu me rendo a Ti, eu me rendo a Ti, eu me rendo a Ti. Declara que Ele é o teu Salvador. Salvador, Salvador, Tua cruz me salvou. Salvador, Salvador, Teu amor me resgatou. Salvador, Salvador, Tua cruz me salvou. Salvador, Salvador, Teu amor me resgatou. Diga comigo: Senhor, eu Te entrego tudo que eu tenho, tudo que eu sou, eu me entrego a Ti. Tu és o meu Senhor, Tu és o meu Senhor. Eu me rendo a Ti, eu rendo o meu coração, eu rendo diante de Ti minhas tristezas, minhas tribulações, minhas angústias, minhas alegrias, tudo eu rendo agora diante de Ti. Eu me rendo. Para terminar, cante. Eu me rendo a Ti, eu me rendo a Ti, eu me rendo a Ti, Senhor, eu me rendo, eu me rendo, Deus.
eu me rendo. Eu me rendo a Ti, Senhor. Pode aplaudir o Senhor. Ave Maria, cheia de graça. Pode se sentar. É uma alegria estar com você neste programa Som do Monte, na TV Canção Nova, em todo o mundo. Nós estamos meditando o livro A Alma de Todo Apostolado, você que está acompanhando com o livro. Hoje nós estamos na página 120, página 120. Vou falar hoje um tema muito importante para a nossa espiritualidade. Um tema também muito caro a mim, pois vou falar do meu lema sacerdotal. Algo imprescindível para a sua vida, por isso eu convido você a abrir o seu coração para tudo que Deus tem para te falar nesse dia. O livro Alma de Todo Apostolado nos diz: Tu, pois, filho meu, fortifica-te pela graça. Tu, pois, filho meu, fortifica-te pela graça. Eu gostaria que você desde já entendesse que a tua força, ela só pode vir da graça de Deus. E portanto, eu estou aqui já falando desse tema, graça. Santa Teresinha dizia que tudo é graça, tudo é graça. Sem a graça de Deus você não pode nada. E o que é graça? Quando eu digo graça, eu estou querendo dizer, a graça é uma participação na vida do homem em Deus. Claro que a graça é Jesus, a graça é Deus. Quando eu digo graça, entenda, eu estou falando que é Deus, a graça é Deus, a graça é Jesus, a graça é o Pai, é o Filho, é o Espírito Santo. Quando eu digo que você não pode nada sem a graça, eu estou dizendo que você não pode nada sem Deus. Quando eu digo que você não pode nada sem a graça, é que você não pode nada se você não enxertar sua vida nele. Como a palavra de Deus em João 15 vai dizer, que Ele é a videira e nós os ramos. Se o ramo não estiver unido à videira, ele não produz fruto. Se o ramo não estiver unido à videira, ele não produz fruto. Filhos e filhas, na vida nós vamos experimentar sempre a fraqueza. Na vida nós vamos experimentar, e a vida vai mostrar para nós, que nós somos fracos. É interessante porque tudo na vida mostra que a gente é fraco.
Só que o ser humano não aceita. O ser humano não aceita. A gente não aceita a nossa fraqueza. Nós temos medo da nossa fraqueza. Nós queremos ter força. Mas eu quero que você entenda: você não tem força. Você não é forte. Tudo te mostra que você é fraco. Tudo. Uma doença mostra que você é fraco. Verdade ou não é? Você está bonzinho. Do nada, você fica doente. E você experimenta a sua fraqueza. Você fica doente do nada e logo experimenta a sua fraqueza. A doença revela que você é fraco. Este vírus que nós estamos vivendo tem mostrado já há anos para nós, de que nós somos fracos. Só que o ser humano quer ser forte. O ser humano quer ser forte, o ser humano quer ser forte, a gente quer ser forte, beleza, e nós temos que ser forte, só que hoje eu quero que você entenda de onde virá a tua força virá da graça de Deus. Meu filho, fortifica-te pela graça. A criatura possui certa medida de força e pode até, de algum modo, definir-se como uma força, mas Jesus é a força por essência. Jesus é a força por essência. Em outras palavras, em você mesmo não existe força. Em você mesmo não existe força. Por isso que eu tenho ojeriza quando eu fico escutando muito autoajuda. Vejo esses pregadores de autoajuda que dizem para vocês que vocês são fortes, que vocês são capazes. E fica hoje existe uma pregação muito fundamentada no homem e pouco fundamentada na graça. Então existe hoje uma pregação fundamentada no homem, de que o homem pode, de que o homem é capaz, de que ele pode todas as coisas, basta você ter pensamento positivo, basta você fazer isto e fazer aquilo, como se os seus resultados dependessem só de você. Tem ojeriza de uma pregação que a centralidade dela é o homem, e isso está cheio nos dias de hoje, pregações onde a centralidade é o homem. Você é capaz de tudo, o homem é o centro do universo, tudo foi feito por ele. O homem é o centro, o homem é capaz de tudo, o homem tem força para fazer o que quer. Não, por favor, entenda que você não pode nada. Hoje eu estou falando aqui com vocês, uma das espiritualidades que eu mais gosto. Desde sempre eu me fundamentei nesta verdade. Eu não posso nada. Sem a graça de Deus, eu não posso nada. Diga comigo, sem a graça de Deus, eu não posso nada. Exclama São Gregório Nazianzeno: somente em vós reside toda a minha força. Somente em vós reside toda a minha força. Diga comigo, somente em vós, Deus, reside toda a minha força. E São Jerônimo vai dizer: fora de Cristo eu sou de todo impotente.
Olha que bonito isso. Fora de Cristo eu sou impotente. É claro que a Bíblia diz tudo, e veja, mas Paulo vai dizer, tudo posso naquele que me fortalece, bem definido aí, hein? Tudo posso naquele que me fortalece. Eu posso tudo? Posso, desde que esteja em Jesus, desde que esteja firmado nele. Eu quero que você entenda, por favor, a tua força vem de Jesus. A minha força não vem das capacidades que eu tenho. Eu, Frei Gilson, tenho uma capacidade para tocar violão, então eu tenho força. Não, a minha força não vem disso. A minha força não vem da simples capacidade de tocar violão. A minha força não vem da simples capacidade de cantar. A minha força não vem da simples capacidade de pregar. A minha força vem do Deus que habita dentro de mim, da graça que opera. E não das minhas capacidades, não dos talentos, não do que eu sei fazer ou não sei fazer. Na vida você vai experimentar momentos de fraqueza. Na vida você vai experimentar momentos de fraqueza. E eu quero que você entenda que onde você se fortifica só em Jesus. O doutor Angélico enumera 5 principais características que a força de Jesus nos reveste. Preste atenção, isso aqui vai ser interessante. 5 características da força de Deus em nós. Quem quer a força de Deus, diga eu quero. Quem quer a força de Deus, diga eu quero. Eu estou dizendo que você não é forte, mas ao mesmo tempo eu quero propor a você uma força espiritual muito grande, para vencer muitas batalhas. Eu só quero que você entenda onde está a sua força. Essa força de Jesus que eu estou dizendo é uma força que vem pela graça. Ela nos concede, ela tem 5 características principais. A primeira é empreender coisas difíceis e enfrentar firmemente os obstáculos. A primeira coisa que a força de Jesus nos concede é que a gente consegue enfrentar obstáculos. Com a força de Deus você enfrenta todo e qualquer obstáculo. Para de querer enfrentar os obstáculos da sua vida com a sua força. Deixa eu te falar, você não tem força. Você não tem força para resolver estes problemas no seu casamento muitas vezes. Você não tem força para resolver os problemas na sua família. Você não tem força para resolver tantos problemas, tantas dificuldades. A força de Jesus em você é uma força que vai ser uma força tão grande que vai fazer de você capaz de ultrapassar dificuldades. É uma força tão grande como a dos apóstolos, que eles diziam que muitas vezes passaram por perigo. Paulo fala, passei por perigo, passei pela espada, passei pela dor. Mas em nada disso eu esmoreci, em nada disso eu desanimei. A força de Jesus faz você ultrapassar obstáculos. E talvez os teus obstáculos sejam gigantes. E aquela pessoa que diz, mas eu não tenho força para este problema, então é porque você está contando com a sua força e não com a força de Deus. E tem gente que está com um problemão nas costas.
Tem gente que está com um problemão nas costas. Quanto maior o problema, mais força de Deus você precisa. Mas entenda, por favor, com a sua força você não vence obstáculos. Dá para entender? Segunda característica da força de Cristo em você. Ela dá a você o desprezo pelas coisas desta terra. Você vai receber uma força de Cristo tão grande que faz você perder tudo por amor a Jesus. Em outras palavras, significa que você não coloca a tua força nos bens desta terra, porque tem gente que acha que a força dela é o dinheiro, tem gente que acha que a força dela é o carro que ela tem, é a casa que ela tem, é o dinheiro que ela tem no banco. Não, os bens deste mundo não são força, os bens deste mundo não te dão nada. A pandemia está mostrando isso para o mundo, minha gente. Até quem tem dinheiro está penando. Então, a força de Cristo, ela tem a característica de fazer você vencer obstáculos. A força de Cristo em você, ela tem o poder de fazer você desprezar as coisas desta terra, ou seja, você não se apoia nas coisas desta terra. Terceira característica, a terceira característica da força de Deus em você é a paciência diante das tribulações. Então, quando você tem a força de Cristo em você, você tem paciência nas tribulações. E não é fácil ter paciência. Verdade ou não é? Não é fácil ter paciência. Ter paciência é saber que as coisas não acontecem do meu jeito, na minha hora, como eu quero. A verdade é que na tribulação a melhor coisa para se ter é ter paciência. Mas como ter paciência sem a força de Cristo em mim? Sem ter uma graça que atua em mim? Sim, é preciso a graça de Deus. A graça de Deus, ela vai te conceder esta paciência. Quarta característica da força de Deus em você: resistência às tentações. A força de Deus em você vai dar a você resistência para as tentações, vai fazer você forte perante o demônio, porque quando eu falo tentação, eu estou falando do demônio perto de você. Preste atenção, obstáculos nem sempre é o demônio. Obstáculos fazem parte dessa vida. Tribulações nem sempre é o demônio. Tribulações fazem parte dessa vida. Agora, quando eu digo tentação, eu estou falando que o demônio está do seu lado. E a força de Cristo é uma força capaz de fazer você vencer, inclusive o demônio. Veja, a força de Cristo que eu estou dizendo para você, é uma força tão grande, é uma força que faz você vencer obstáculos, é uma força que faz você resistir nas tribulações, paciência nas tribulações, desprezos pelas coisas do mundo, resistência ao demônio, resistência na tentação.
Porque, veja, preste atenção, em todos estes momentos a gente experimenta a nossa fraqueza. Na hora que aparece um obstáculo na sua vida, o que você experimenta? Fraqueza. Como eu vou vencer este obstáculo? Logo você experimenta a sua fraqueza. Quando você está passando por tribulação, como que eu vou vencer isso? Logo você experimenta a sua fraqueza. E quando você passa pela tentação, você também experimenta a sua fraqueza. Os próprios discípulos, quando estavam com Jesus no Getsêmani, fizeram a experiência da fraqueza. Jesus sendo tentado pelo diabo, inclusive os discípulos também sendo tentados pelo diabo. E Jesus fala para eles: vocês precisam vigiar e orar, porque o espírito está pronto, mas a carne é fraca. Na hora da tentação a gente experimenta a fraqueza da nossa carne. Oh, que carne fraca que a gente tem, gente. Por pouca coisa, comemos mais do que deveríamos. Por pouca coisa, queremos sentir prazeres no corpo que não deveríamos sentir. Por pouca coisa, traímos a Deus para satisfazer o corpo. Quanta fraqueza em nós. Como passar pelos obstáculos? Como passar pelas tribulações? Frei, como passar pelas tentações? Como ser casto no dia de hoje? Como ser fiel ao meu matrimônio no dia de hoje? Como ser fiel a Deus nos dias de hoje? Diante de tanta fraqueza, diante de tanta miséria. A quinta característica da força de Deus em você é o martírio interior. O testemunho não do sangue, mas da própria vida que clama Jesus: quero ser todo vosso, consiste em combater as concupiscências, em domar os vícios, em trabalhar com energia na aquisição das virtudes. Combati o bom combate. Veja, a força de Cristo em você, ela atua todos estes campos. É uma força que quer te dar força nas batalhas, força nos obstáculos, força nas tribulações, força para desprezar este mundo, força nas tentações, força para ir adquirindo virtudes na sua vida. Eu e você precisamos da força de Deus. Amém? Quem aqui hoje precisa da força de Deus? Diga: eu preciso da força de Deus. Diga aí na sua casa: eu preciso da força de Deus. Então eu quero repetir para você: você não é forte. Enquanto o homem exterior conta com as suas forças naturais, o homem interior as considera apenas como ferramentas úteis, mas insuficientes. O homem interior, ele não busca a sua força neste mundo. O homem interior, ele busca a sua força em Deus. Cuidado! Tua família não é sua força. Teus amigos não são sua força. Eles podem ser até úteis, eles podem até te ajudar, eles podem até ser bons companheiros, mas a tua força não é homem desta terra, mas é Deus que é a tua força. Interessante. É tão verdade o que eu estou falando.
que quando Jesus percebe o cansaço do homem, o que Jesus pede para a gente fazer? Quando você estiver cansado, o que Jesus pediu para a gente fazer? Quando você estiver cansado, o que Jesus pediu para você fazer? Vinde a mim todos vós que estáis cansados. Pronto, Jesus está querendo dizer para mim e para você: eu sou tua força. O problema nosso qual é? É que a gente acha que a nossa força vem de outras coisas. Achamos que somos fortes, achamos que somos capazes. O sentimento da própria fraqueza e a sua fé na onipotência de Deus dão-lhe, como a São Paulo, a medida exata das suas forças. Diante dos obstáculos que sucessivamente vão se erguendo à sua frente, exclama com humilde altivez. E aí a gente entra em São Paulo, que é o meu lema sacerdotal: quando eu sou fraco, é então que eu sou. Que segredo é esse? Quando eu sou fraco, é então que eu sou forte. É estranha essa frase. Porque se estou sendo fraco, como é que estou sendo forte? Quando sou fraco, é então que sou. Preste atenção. O que está acontecendo aqui é que antes Paulo apóstolo achava que a força dele, a força vinha dele mesmo. Agora Paulo está entendendo que a força dele vem de. Então veja, quando eu sou fraco, quando eu experimento as minhas fraquezas, quando eu experimento as minhas misérias, é a hora que a força de Deus pode atuar na minha vida. Porque enquanto eu acho que eu posso, Deus não pode fazer nada na minha vida. Enquanto você acha que você pode, enquanto você acha que você é capaz, enquanto você acha que você vai conseguir com as suas capacidades, Deus não faz a obra dele na sua vida. Agora, quando você entende a sua fraqueza, a força de Deus se manifesta em você. Sem vida interior, diz Pio X, hão de faltar as forças para aguentar com perseverança os aborrecimentos de qualquer apostolado acarreta. A frieza é a escassa colaboração dos próprios homens de bem, as calúnias dos adversários e às vezes até os ciúmes dos amigos, dos companheiros de luta. Só uma virtude paciente, fortalecida no bem e ao mesmo tempo suave e delicada é capaz de remover ou diminuir essas dificuldades. Mediante a vida de oração, a força divina desce à alma do apóstolo para lhe fortalecer. Então eu estou hoje ensinando para você o grande segredo da sua vida. A minha força vem da graça de Deus, a minha força vem de Jesus. A força para trabalhar, a força para ser uma boa esposa, a força para ser um bom esposo, a força para ser um bom pai e uma boa mãe. A força para concluir uma faculdade, a força para ser fiel a este casamento até a morte, a força para cuidar de um filho que está nas drogas e me faz sofrer muito. Uma mãe vai ter que ter uma força da graça de Deus para suportar um filho que está nas drogas, está nos vícios. Força
Força para suportar essa pessoa da minha família que está desviada, está no mundão, está no pecado. Vai ter que ter muita força, e força de Deus, força sobrenatural. Vou ter que ter uma força de gigante, uma força espiritual para suportar, cuidar de um doente dentro de casa, que depende de mim para tudo. Eu vou ter que ter força espiritual para resistir aos problemas financeiros que eu estou vivendo. Força espiritual para resistir às tentações. Porque todo dia as tentações me atormentam. Então é em Deus que você encontra a sua força. É em Deus que você se fortifica. Gente, por isso a importância. Agora você me pergunta, Frei, mas como então me fortificar em Deus? Aí a coisa mais simples para nós católicos é essa. Como eu me fortifico em Deus? Onde encontrar este Deus para me fortalecer? Vinde a mim, vós que estáis cansados. Onde eu encontro a minha força? Eu encontro a minha força na oração. Então, quando eu rezo um rosário, eu me fortaleço em Deus. Quando eu faço adoração ao Santíssimo Sacramento, eu me fortaleço em Deus. Quando eu participo de uma missa, eu me fortaleço em Deus. Quando eu faço um jejum, eu me fortaleço em Deus. Quando eu leio a palavra de Deus e a medito, eu me fortaleço em Deus. A minha força vem daí. A minha força vem daí, vem da graça. A minha força não vem dos conhecimentos que eu tenho. A minha força não vem dos talentos que eu tenho. A minha força não vem do dinheiro que eu tenho, do carro que você tem, da casa que você tem, dos amigos que você tem. A tua força vem de Deus. E esta força ela é tão grande, essa força ela é tão grande, que ela é capaz de destruir todo e qualquer obstáculo. Todo e qualquer obstáculo. Como Davi, pequeno Davi, que não confiou na sua força, mas confiou na força de Deus. E com a força de Deus ele vence o gigante Golias. Nós vamos para um breve intervalo. Eu quero cantar com você para a gente ir para encerrar este primeiro bloco, mas não sai daí não, nós vamos rezar. O segundo bloco nós vamos continuar rezando tudo que Deus está nos falando agora. Fique de pé. Ave Maria. Convido você a cantar comigo assim. Tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor.
graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu seguirei, eu seguirei, eu seguirei, eu vou deixar-me guiar e me abandonar no teu querer. Preciso fazer a tua vontade em minha vida. Diga para ele: para onde eu irei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Para onde eu irei? Em quem me apoiarei? Ergue teus braços e canta para ele, vai! Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta, tua graça me basta, teu amor me sustenta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Foi isso que Paulo depois entendeu, que a tua graça me basta. Paulo era muito soberbo, Paulo era muito inteligente, Paulo tinha muitas capacidades, e ele achava que ele podia tudo. Paulo achava que podia tudo. Só que aí Deus deu para ele o quê? Um espinho na carne. E aí Paulo chega a dizer: Deus me deu este espinho na carne para que eu não me ensoberbecesse, para que eu não me envaideça, para que eu entenda que eu sou fraco. E depois de passar por tudo aquilo, pelaquela prova, por aquele ensinamento de Deus, então Paulo entende: tua graça me basta, tua graça me basta. Eu não sou forte como eu achei que eu era, na verdade eu sou fraco, mas quando sou fraco, é então que eu sou forte, porque agora a força de Deus se manifesta em mim. Fecha teus olhos, meu irmão e minha irmã. Eu convido você agora a pensar nas suas fraquezas, porque talvez você também está sem forças, mas não tenha medo, não tenha medo de não ter forças. Talvez você está tão fraco, mas Deus agora quer te encher com a força dEle, e essa força vai fazer você ser capaz de ultrapassar obstáculos, e essa força vai ser capaz de fazer você ser paciente nas tribulações, essa força vai ser capaz de fazer você desprezar as coisas deste mundo. Dai-me a tua força, Deus. Deixa Deus te fortalecer hoje. Deixa Deus te fortalecer hoje. Deixa Deus te levantar hoje. Deixa Deus te restituir hoje. Deus quer restituir você. Deus quer restituir você. Mãos cansadas. Você que estava cansado de lutar. Você que já estava desanimando da luta. Você que estava desanimando de rezar.
eu te levantarei, eu te levantarei, filho amado, filho querido. Deus te levanta, Ele te levanta, Ele te dá força. Eu te levantarei. Solta a sua voz. Filho amado, filho amado, filho querido. Olha isso, olha isso, olha isso. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Deixa Deus te restituir as suas forças hoje, deixa. Deus está restituindo você, restituindo suas forças. Você que estava dizendo, eu não aguento mais, seja restituído agora as suas forças. E sobre você eu clamo a bênção do Deus Todo-Poderoso. E receba agora toda a força do alto, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei restituirei tuas forças e te atrairei a mim e te darei novas vestes, filho amado. Para terminar, você vai cantar assim: tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Eu seguirei, eu irei aonde fores, Senhor. Tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, teu amor me sustenta, tua graça me basta, tua graça me basta.